primeiro contato com essa obra foi quando eu fiz uma disciplina com a professora Alessandra, que está me orientando, né, nesse projeto, e que a gente visitou algumas obras do campus, e essa aqui eu tive uma especial atenção porque, além de muito bonita, ela estava extremamente deteriorada, porque houve um equívoco aqui. Quando aconteceu o primeiro surto de dengue, a UFMG aterrou o tanque de água e fez uma composição com umas pedras, só para ficar esteticamente mais agradável. E as pessoas começaram a, não sei se por um equívoco, alguns eu acho que por vandalismo mesmo, a tirar as pedras para tirar um som da obra, porque é uma obra de aço inox e emite um som. São várias etapas, né? Tem a parte da pesquisa, porque aí você tem que ir atrás de documentação da obra, que é fundamental. Como foi a técnica construtiva, histórico da obra e do artista. Aí que eu comecei os trabalhos na obra. Então aí primeiro vem uma limpeza mecânica, né? Porque ela tinha muitos objetos colocados dentro dela. Depois vem a limpeza úmida. Aí que eu vim com a etapa dos solventes, que foi para remover as pichações. Até o final do ano, certamente, ela estará concluída. Trata-se de uma obra que fica no espaço público, né? Não é uma obra para ser restaurada num ateliê, nem é possível de fazer isso. Faz parte do acervo da universidade e foi necessário também termos a autorização da DAC, né, para que nós pudéssemos realizar esse projeto. Como se trata de uma escultura em metal, foi de suma importância uma coorientação do nosso colega, que é o professor João Cura Das, que ele tem especialização na área de metais. Uma obra igual essa, que a gente pensa que vai viver aí por 50, 100, 200 anos, ou o máximo que ela puder, né? O mínimo de intervenção que o restaurador fizer vai ser melhor. Então a ideia de escolher um solvente, você tem que saber primeiro o tipo de metal que você tem. Então, por exemplo, esse aqui é aço inox, mas se fosse, por exemplo, um cobre, a gente não poderia passar amoníaco perto dele, porque o amoníaco forma alguns compostos com cobre. Tinha pichações nele também. Então, na questão da pichação, a gente teve que escolher algum solvente que removesse a pichação sem deixar manchas nele. No caso, a gente caracterizou as tintas também da pichação, a gente fez a análise de infravermelho. O infravermelho mostrou que as tintas eram tintas alquídicas e tintas acrílicas, então os melhores solventes eram aromáticos e os aromáticos não deixaram mancha. A importância disso é um resgate que há, um resgate histórico e também não só esse resgate da história, mas da obra em si, né? Da fruição dessa obra.